Music is so infinite. We're fascinated by what's next, what's beyond, our curiosity, and it's all based in love for this magical thing. Eu entrei numa loja na Avenida Paulista e o cara tava ouvindo. E eu ouvi uma coisa. Eu sempre gostei de. Eu comecei mais ou menos na discoteca, porque minha irmã comprava alguns discos e eu ficava ouvindo. Então, chique. Umas bandas que já tinham um elemento funk ali, né? Porque a discoteca veio do funk genuíno, que é aquele movimento da virada dos anos 60 pros anos 70, aqueles grandes combos, música negra com sopro, com tudo mais. E eu percebi aquilo nos Chili Peppers, mas eu percebi também alguma coisa. Detectei alguma coisa também mais uma influência do punk também, do rock, né? Então acho que foi a primeira banda que me chamou a atenção, que eu falei, uau, você pode dançar e ao mesmo tempo banguear. Os caras começaram numa época em que a música estava muito dividida em vários segmentos, né? Primeiro que no final dos anos 70 teve o punk, aconteceu o fenômeno do punk. O punk chegou muito forte no meados dos anos 70 e foi avassalador. Foi quase destruidor ao rock progressivo, por exemplo. Então, o punk chegou com uma grande novidade, as bandas chegaram, e daí eu acho que teve uma turma que não se enquadrou exatamente ali com os alfinetes no rosto. O importante do punk foi o do it yourself, né? O faça você mesmo, né? Que permitiu que vários selos independentes arriscassem em trabalhos diferentes, né? Uma sonoridade diferente, né? Porque se você pensar bem, essa cena independente que existe hoje, ela toda saiu dali, né? E várias bandas, até hoje, os selos que começaram com o punk e tal, eles lançam, estão aí vivos, né? Você pega o Beggar's Banquet, né? Lançou o Prodigy depois. Era um selo que lançava os punks na década de 70, final da década de 70. Né? Então, a criatividade era tudo, porque ela ganhou espaço e a cena alternativa ganhou importância por causa do punk, né? Muitas bandas surgiram tanto do punk quanto do New Wave, que também é muito importante. Se a gente pegar o B-52, até o Divo, os Talking Heads, é tudo uma geração um pouquinho antes do Red Hot, né? Eu acho que o Red Hot chegou e sem muitas pretensões, inclusive. Tanto que eles foram acontecer mesmo depois, muito depois, já na segunda metade dos anos 80. No começo dos anos 80 eles já estavam vivendo pós-punk, pós-disco. O heavy metal era muito forte na época. As bandas estavam bem populares, assim, tinham uma popularidade muito grande. Bandas de Sunset Strip, aquelas bandas de Los Angeles, desde o Motley Crue, estavam começando a aparecer, quer dizer, estavam já bem conhecidas e tal. E aí acho que os caras não se enquadravam em nenhum desses rótulos. Esse cenário dos anos 80, que é o pós-punk, bandas como Smiths aparecendo com essa coisa melancólica, como Cure e tal, não sei o quê, tava com um terreno muito fértil de música boa, né? E daí eles apareceram nisso. E o que eu acho incrível dos Chili Peppers é que eles condensaram num som muito original toda a rebeldia do punk, do skate, do surf, sabe? Então toda essa coisa de banda de rua, eu acho que foi a última banda de rua que estourou. Banda de rua mesmo, true, de verdade, assim, que era uma banda assim, tipo, sei lá, o Flea e o Anthony Kiedis eram amigos de escola, se conheceram, se olharam, os dois skatistas, meio rebeldes, assim, meio engraçados, divertidos, com aquela ensolarada Califórnia, né? Então, assim, eles juntaram isso, se olharam e falaram, meu, vamos fazer uma banda. Então, eu acho que tem isso, tem essa rebeldia do skate do surf, do punk rock, misturado com rap nos vocais, com black music. E ficou muito característico e muito inusitado para a época. O pós-punk ali californiano foi uma outra coisa, assim, né? Não foi tão influenciado por aquele clima mais obscuro de Bauhaus, de Joy Division. Eles gostavam
Tenho certeza que os Chili Peppers chegaram a ouvir isso. Mas eles conseguiram encarnar o espírito que era o oposto daquilo, que é o espírito da Califórnia, que a gente sempre, desde os anos 60, você tem que pensar assim também, o rock, os Beatles, por exemplo, toda a geração dos Beatles toda nasceu ali durante a guerra, Segunda Guerra Mundial, ou no pós-guerra. Então eles tiveram uma infância muito pobre, né? A Inglaterra estava se reconstruindo, porque ela é destruída. Então todo mundo idealizava os Estados Unidos como um país perfeito. E a Califórnia acabou sendo o lugar preferido, né? Então, quer dizer, os Chili Peppers trouxeram novamente aquele espírito de Beach Boys, Mamas and Papas, que tinha nos anos 60, para os anos 80. Eles conseguiram resgatar aquele espírito de diversão da Califórnia. Mesmo a Califórnia não tão divertida, né? Porque as bandas punks, por exemplo, eram bem politizadas, eram agressivas, né? O hip hop estava arrebentando na época, estava começando a surgir. E tinha uma empatia com o punk, que também foi muito importante. Você perguntar ali, todos os caras, você pega o Public Enemy, os pioneiros, os caras se identificaram com o punk. Porque eles estavam lutando contra a mesma coisa, né? Uma coisa contra o governo, né? uma intenção política. Então, naquele momento, no começo dos anos 80, o hip hop se cruzou em algum momento ali com o hardcore e com o punk. E foi aí que os Chili Peppers surgiram. Existia uma vertente mais funk, mais divertida, que talvez não se encaixasse com o mau humor do punk rock. Imagina você entra numa cena, na verdade uma cena indie, que era uma banda que estava começando, metendo um funk no meio daquilo tudo. Então os caras, porra, você dá um tapa, né? Você dá um tapa no mercado. Aí então você começa a prestar atenção. Aí eu acho que é o que aconteceu com todo mundo. Pô, quem são esses caras? Né? Na verdade, eles trouxeram de volta esses elementos do funk misturados com o rock. E eu acho que o pessoal dessa época, da geração anterior, até de George Clinton, até outros artistas da soul music, como James Brown, e que tinha também alguns elementos presentes na música do Red Hot, eu acho que eles viram essa molecada nova fazendo um som com essas influências do funk e com certeza aprovaram, né? Porque para eles também estavam resgatando a música deles, né? Eles se apropriaram da linguagem do funk e a princípio brincaram até de uma maneira caricatural, assim, sabe, do gênero. Mas obviamente quando você pegava e via que o Flea realmente é um puta baixista, que toca com a qualidade que toca, segura o ritmo, aí você falou, não, ok, pô, esses caras estão totalmente autorizados e tinham aprovação até dos negros que faziam funk, né, dos caras que viraram fãs dos caras, né, o Clinton produziu o álbum dos caras, né, então, pô, quer um carimbo melhor que esse, né? O aval que os caras tinham de caras como George Clinton, né? Entendeu? Eles tinham esse aval. Então, assim, tudo bem gostar deles. Eles não eram esses moleque bobão que repetiam coisa. Era original o que eles estavam fazendo, entendeu? Os caras que vieram antes gostavam deles, entendeu? Mas você vê, Rage Against the Machine, uma das maiores influências do Rage Against the Machine é os Chili Peppers. É a banda Red Hot Chili Peppers. Eu acho isso, assim, super simbólico. Tem uma coisa que eu acho que do Chili Peppers, que é um mérito deles também, essa é a coisa de, tipo, o rock... porque o rock, quando ele veio com Keith Richards, Chuck Berry, tudo, ele veio numa onda de trazer a dança, né? Os movimentos, a dança e tal. Porque o rock, depois de um tempo, ele ganhou também uma aura de, tipo, ah, a música que não é pra dançar, você vai lá e assiste show, né? Os Chili Peppers não, eles vieram romper com isso, exatamente por trazer dentro do... Porque você fala, o Red Hot é uma banda do quê? Uma banda de rock, né? Isso pra mim parece claro, assim, eles são categorizados dentro desse gênero. Mas
um rock que você pode dançar, um rock que tem swing, que tem um groove ali, que tem uma onda diferente, pô, eles são meio que pioneiros, pelo menos para a grande massa, assim, eles são pioneiros nessa questão. Então, eu acho um grande mérito deles também é transformar no rock em algo dançável. Chili Peppers era uma banda que as mulheres gostavam de ver e os homens gostavam de... queriam ser que nem eles. Foi aquele raro caso, tipo Guns N' Roses, tipo os Beatles, que os homens gostavam do estilo dos músicos e as mulheres adoravam. Eu comecei a entender por que eu gostava do Chili Peppers quando eu entendi que eles trouxeram tanta black music pro rock de uma maneira tão original, que é o que eu gosto, entendeu? Quando eu fui entender melhor de música, eu falei, por que eu gosto dessa banda? Por que, né, o rap nos vocais, essa coisa da música negra na música branca, sabe? Eu acho tão legal isso. Sabe o que eu acho que deu certo nos Chili Peppers, pra te falar a verdade? Os integrantes da banda, cada um tinha uma influência, e isso que funcionou muito. O Hillel Slovak, o primeiro guitarrista, ou o segundo guitarrista, não, era o primeiro mesmo, né? Porque ele era um fã de Jimi Hendrix, então ele já tinha também uma influência da música negra. O Flea tocava trompete, né? Um australiano que já tinha uma influência do jazz, né? Ele começa no jazz, conhece o funk, e depois que ele vai conhecer o punk, vai tocar até no Fear, né? Era uma banda muito importante do punk. Então, quer dizer, eles já trouxeram esses elementos que não eram comuns ao rock. E o Anthony Kiedis, pra mim, era um cara que... ele gostou, ele teve uma influência, ele foi criado na influência da efervescência do hip-hop, né? Então ele foi muito influenciado por aquilo. Então por isso que eles são devotos do funkadelic, né? Eles pegaram toda aquela referência da música negra juntando com a música branca. Acho que eles foram pioneiros nisso, cara. Eu não lembro de nenhuma outra banda que tenha feito o que eles fizeram, né? Você vai perceber que eles eram uma esponja, assim, né? De tudo que estava no início, na primeira metade da década de 80, explodindo, né? Depois do punk na Europa, as bandas que também deram uma pilha nesse movimento, no próprios Estados Unidos, até um pouco antes, no que ficou definido como protopunk, né? Eu acho interessante esses movimentos na música, que eles vão, influenciam uma cultura, uma região, voltam transformados e captados de novo por quem influenciou e agora é influenciado. Isso acontece em vários segmentos da música, né? Qualquer banda, assim, um cara vem com as influências dele, junta com a influência do outro. Eu acho que eles ouviam muita música quando eles montaram a banda. Né? E eles não queriam ficar só ouvindo aquelas coisas que estavam ali, sabe? Resgataram coisas mais antigas, enfim. Fizeram uma saladona. Eu acho até que na hora que eles sentaram, vamos fazer muito. Ah, meu, vamos fazer isso, vamos fazer um caldeirãozão e tal. Eu acho que foi por aí. Não eram nem heavy metal, eles também não eram rap, eles também não eram punk, mas eles tinham influências de alguns elementos de todos esses estilos. Pegaram algumas coisas do punk, muitas coisas do funk dos anos 70, de Parliament, de George Clinton, desde as bandas da Motown, do Stevie Wonder. Era um som que não dava muito para entender, né? Porque eles misturavam, parecia rap, mas parecia rock, eles tinham visual rock, mas aquela pegada meio divertida, meio sarcástica. Eu me lembro que me chamou muita atenção, assim. E aí todo mundo começou a falar, foi uma coisa de uma geração que estava vindo ali depois do punk, do pós-punk e tal, foi uma geração que veio, uau! E assim, de todas as bandas daquela época, o Chili Peppers foi a única que me pegou mesmo, assim. Quando eu vi a primeira vez aquela coisa que ele fazia com vocal meio, parecia uma reza de índio meio... Ele fazia uns vocalizes, né? Umas coisas assim que eu sempre curti no Anthony Kiedis, acho ele fodástico, mas era algo meio tribal, é isso que eu tô querendo dizer. Eu achava o Chili Peppers no início um rock misturado com uma coisa meio tribal, assim, que tinha as influências do funk, né? Yeah.
Então eles eram uma grande mistura, assim, né? Mistura de tudo que eles devem ter ouvido no final dos anos 70, que vinha do punk, da final da disco, do funk americano e de algumas bandas de rock também setentistas, né? Eu sei, assim, que foi uma banda muito atípica, uma das bandas que eu senti mais características, mais idiosincrasias, eu acho que essa é uma boa palavra, né? Coisas mais pertinentes àquele som que eles faziam. E eu atribuo justamente a diversidade dessas três figuras centrais da banda no começo, que era o Hillel Slovak, o Anthony Kiedis e o Flea. Esse amálgama de influências, gêneros e estilos acabou transformando os caras numa coisa única, pioneira, né? O Chili Peppers é um tipo de banda que você ouve e tem uma característica muito própria. Você sabe que é o Chili Peppers, né? Por isso que eles são pioneiros, por isso que eles são o sucesso que são e tem a relevância e a importância dentro da cena musical californiana como tem, né? E depois passaram a influenciar um monte de banda que veio na sequência a fazer o que... Depois até o que ficou conhecido como funk metal, né? Os caras misturando rock mais visceral, mais agressivo com levada de baixo com slap, por exemplo, que isso sempre foi uma característica escancarada, né, dos Chili Peppers na figura do Flea ali, né? MTV. I want my MTV. Call your cable company and say I want my MTV. MTV, na verdade, mudou o mercado da música radicalmente, né? Porque antes os vídeos eram feitos de uma maneira até de uma maneira tosca, né? Eram feitos vídeos assim com uma câmera, só para realmente promover as músicas, né? Os Beatles mesmo faziam vídeos, né? Porque eles pararam de fazer shows nos anos 60, em 66, e a maneira que eles tinham de estar presentes nos Estados Unidos, de estar presentes em outros mercados, era gravando vídeos das músicas e mandando os vídeos dos singles, mandando para as TVs, né? E aí as TVs começaram a passar, e aí alguém teve a ideia genial de criar um canal só com vídeos de música, um negócio que durou, acredito que mais ou menos uns quase 20 anos, né? A MTV teve essa importância tão, tão relevante, né? A MTV ela surgiu num momento importante, né? Onde a imagem, né, ganhou uma força muito grande, né? Então, e o videoclipe ganhou uma força muito grande. E a MTV se tornou o principal veículo, né? Eu acho que assim, se hoje é tão simples a gente entrar no YouTube e ver um clipe, né? E ver ver a cara da banda, antigamente a gente só conseguia ver isso na MTV, porque os programas de clipes eram restritos, né? A determinados horários, né? Então tinha na Globo, tinha um horário, uma hora de clipe. Só que você não conseguia abranger a cena toda, né? Você não conseguia falar de tudo, mostrar um monte de coisa que estava acontecendo, né? Você sempre com aquela uma hora, você se dedicava ao topo da parada, ao top 10, né? E a MTV, não, ela conseguiu abranger várias tendências e cenas que estavam rolando, né? Quando a MTV chegou nos Estados Unidos, abriu um monte de portas e foi muito importante para lançar um monte de bandas. Um monte de bandas conseguiu se valer disso. A MTV foi essencial quando você tinha um bom clipe. Quando, assim, você tinha um bom clipe, a MTV jogava o clipe, assim, era essencial. Quem trabalhava direitinho essa parte visual foi quando se começou a pensar também no clipe. Não que não existissem clipes, pode ver que existiam clipes antes, mas era mais a banda tocando, ali era uma coisa, né? Não era um filminho, né? A partir daí começou a se investir, e quando você tinha um clipe bom, você fazia sucesso, às vezes até pelo clipe, mais até do que pela música. Temos bandas aí com os clipes, pô, Ahá, era totalmente visual, né? Então a MTV, através não só dos clipes, mas das entrevistas que começaram a acontecer no canal, aproximaram a audiência da identidade real dos caras, né? Que mudou a indústria
foi a MTV e essa associação da música com o clipe. E quem soube, né, trabalhar com a sua imagem, trabalhar com a, com a linguagem, né, do videoclipe, né, se deu bem, né? Então você pega o Pepper, você pega toda aquela cena, uma cena indie, do, né, Nirvana, Alice in Chains, toda aquela cena do grunge, né? Todo mundo são crias da MTV, né? De uma época do boom da MTV, né? O primeiro clipe que eu assisti do Chili Peppers foi True Men Don't Kill Coyotes, que já era uma... eles já estavam babando, né? O Fia aparece, já era uma... eles se aproveitaram muito dos clipes, né? Eu acho que eles se ficaram mais notáveis pelos clipes ainda nos anos 90, né? Com o lançamento do Blood Sugar Sex Magik, com os clipes ali do Mother's Milk. Mas antes eles já estavam fazendo bons clipes, né? True Men Don't Kill Coyotes, tinha Jungle Man também, eu lembro que foi um clipe também que apareceu muito. E Fight Like a Brave foi outra música também, quando eu vi o clipe eu fiquei apaixonado. Se você for ver os primeiros clipes do Red Hot, eles têm um visual muito legal, né? Assim, também misturando tudo, né? O visual deles também é exatamente a mistura que eles têm no som, eles têm também no visual. Então, esses primeiros clipes deles, com certeza deu uma alavancada na carreira da banda. Porque se você não fizesse um videoclipe bom, você estava morto naquela época, né? Porque a MTV realmente era como se você tivesse todas as rádios de todos os estilos do pop dentro de um só canal, né? Os clipes do Chili Peppers, eu lembro que era um marco. Todo mundo ficava esperando o próximo clipe, exatamente por causa desse visual. Queira ou não, os Chili Peppers, desde o True Men Don't Kill Coyotes, eles já tinham um visual diferente, né? Eles já tinham um visual que talvez o Iggy Pop tivesse ali nos anos 60, nos anos 70, que era o sem camisa mesmo, o cara fazendo careta, e que te dava a impressão que eles estavam o tempo inteiro zoando, né, com a meia pendurada, né, aquela coisa sexual, lasciva, adolescente. Eles trouxeram essa coisa que ninguém tinha. O punk não tinha isso, o punk tinha de uma maneira mais bruta. Eles tinham de uma maneira divertida. Então a diversão na época, se for pensar, o hip hop não era divertido na época, o hip hop também contestava. Então quem que trouxe a diversão na época? Tinha o pós-punk, que era meio depressivo. O hip hop era um negócio meio politizado. As bandas punks só falavam de política contra o governo. Os Chili Peppers trouxeram uma coisa divertida, cara. Cara, se você for ver a importância do Chili Peppers pro sucesso da MTV, tem um bom peso aí, cara. Porque era uma banda que carregava a multidão de adolescentes, de fãs, que era a mesma turma que assistia a MTV, porque queria ver essas bandas. A MTV retornava para essa galera, para essa massa, oferecendo esse material, e não tinha o que fazer, parecia que era um ciclo óbvio. O que vem primeiro? Você não sabe. Ah, é o sucesso da MTV, porque a banda... Não, é o sucesso da banda porque tem a MTV. Então as coisas meio que se misturavam ali, junto de uma trupe, de uma galera que apresentava, que era também parte dessa turma, que se confundia meio com essa galera que gostava de ir a shows, comprar discos, acompanhar as histórias das bandas. Cara, tudo isso foi meio que se amalgamando ali, e aí tava criado um mercado, cara, sem ninguém combinar nada, entendeu? Gravaram o primeiro clássico deles, a primeira música que realmente estourou do Red Hot, acho que foi o Higher Ground, que é um cover de Stevie Wonder, né? E legal que o Flea faz o que o clavinete do Stevie Wonder faz. É um shuffle, né? E esse clipe, cara, ele é um clipe psicodélico, né? Ele é um clipe assim que ele já começa a mostrar uma linguagem diferente que o Red Hot ia ter.
sempre foi vanguarda em clipes, assim. E realmente foi um clipe que tocou muito. Não foi uma música que ficou em primeiro lugar, assim, uma música que estourou, mas realmente foi, eu acho que foi a primeira, o primeiro clipe que subiu o Red Hot para um nível mais interessante, assim. É difícil, né, você pensar na ideia de alguém fazendo um cover de um clássico, né, na voz de um cara gênio, um gênio da música, como o Stevie Wonder, né? Mas muita gente conheceu o trabalho dele através de Higher Ground, cara, que foi buscar referência, falar assim, ah, essa música do Stevie Wonder e tal, pô. E isso já é um serviço prestado, vai lá, de convir comigo, bem significativo, né? No meu programa, eu sempre colocava um clipe de Higher Ground, porque, primeiro porque é espetacular, segundo porque eu era fã da banda, e isso só foi aumentando, assim. Foi a primeira música que eu toquei, assim, no rádio, já trabalhando em rádio, do Chili Peppers, foi Higher Ground. E confesso que fiquei até surpreso com os caras mencionando e citando, fazendo essa homenagem ao Stevie Wonder. Eu falei, pô, isso me chamou a atenção a princípio da banda, sabe? Já de primeira, assim, eu falei, pô, os caras, o som do Stevie Wonder e tal, bacana, né? E que coragem, né? E que coisa bacana, né? Uma geração nova de um estilo totalmente distinto, né? Fazendo essa homenagem. Foi o estouro deles, justamente, em 1989, aí foi, né? Aí entrou a MTV junto, aí a banda... Knock Me Down teve uma importância também, pelo menos radiofônica, né? Porque ela é anterior ao estouro, vai, da MTV, né? Então eu acho que serviu para também como um belo cartão de visitas, uma bela chegada da banda aí para a cena, para que, né, a molecada passasse a ouvir e conhecer essa banda aí. Foi, eu acho que ali o começo, eu acho que o Mother's Milk já é uma passagem para o que o Chili Peppers faria no Sugar, no Blood Sugar. Eles já estavam naquela ascensão de sair de uma banda do underground para ir para o mainstream, né? Que eles conseguiram com o Blood Sugar Sex Magik. Confesso que na década de 80, até a banda estourar, a banda era irrelevante. Assim, não tinha. Não era uma banda assim. Era coisa diferente, assim, entendeu? Mas não era coisa assim que ainda movia multidões, assim, que todo mundo queria ser igual os caras, tocar igual os caras. Não tinha isso. Era uma banda legal. Aí aí lança o Blood Sugar e começa. Virou aquele monstro pro mundo inteiro. O Blood Sugar foi um disco que realmente mudou a história da música pop para mim, porque eu acho que o primeiro single, Give It Away, já veio com um clipe que já foi pensado em realmente inovar a música pop, né? É um disco, assim, porque os Peppers sempre tiveram problema com formação, com drogas e tal. Aquele disco, ele conseguiu sintetizar uma formação bacana, um momento energético da banda, porque as drogas atrapalham, né? A banda vai lá embaixo, né, cara? Então é um disco que condensa a energia dos Peppers e a criatividade deles num estado máximo, né, cara? Nos anos 90 veio, lógico, de um lado o grunge, mas Red Hot também apareceu com muita força, né, com esse disco. Esse disco foi produzido pelo Rick Rubin, que é um cara também que tinha trabalhado com Beastie Boys, um cara que foi muito importante na carreira de várias bandas dessa época. Eles conseguiram chegar ao topo ali nesse disco, tanto com... Porque o produtor também foi muito legal, era um cara muito importante, que já tinha feito trabalhos legais, e eles se deram muito bem. E estavam, tipo, muito à vontade para gravar o disco, né? E não pouparam talento, né? O Blood Sugar Sex Magik é a prova de que realmente um produtor pode mudar o som da banda e acho que esse disco realmente estourou. O Red Hot, antes disso, ele não tinha chegado no sucesso
comercial mesmo, né? Não tinha... Ele passou pela EMI, esse disco, se não me engano, é o primeiro disco deles na Warner. Então, era uma aposta da Warner, uma aposta grande, uma gravadora major, uma gravadora super importante na época, até hoje, né? E aí, na Warner, realmente, com esse disco, os caras chegaram no topo, né? E depois acabaram até tendo um disco comercialmente de maior sucesso ainda, que foi o Californication. Mas eu acho que, conceitualmente, o Blood Sugar Sex Magik é o ápice da banda, 91, né? A história da gravação do Blood Sex é muito legal, né? O lance de ir pra uma casa e falar, só quer saber? Se o Led Zeppelin fez, por que eu não posso fazer? O Blood Sugar foi, assim, o disco que, pô, acho que até hoje... Não é só o grande disco do Red Hot Chili Peppers, é um dos grandes discos da época, entendeu? Daquela década. Aí já não, você não dá mais pra chamar o Red Hot de indie. É que nem, sei lá, o Radiohead é indie, lota um estádio, entendeu? Mas aí a banda estourou. E é um disco, assim, é um disco muito bom. Assim, você coloca ele no meio do rock, cara, que é aquela coisa do começo, o que, que é isso? Olha, vamos pegar vários discos da época e colocar o Blood Sugar no meio. Você vê, cara, que sensacional o que os caras estavam fazendo na época, né? Então, eu acho que eles deram uma arredondada no som mesmo. Eles tiveram, e eu acho que foi proposital, não foi uma coisa ao acaso, eles focaram numa música mais redonda, mais acessível, Under the Bridge. Under the Bridge, que conta a história do Anthony Kiedis, que é uma música, acho que é uma das canções mais lindas da década de 90. É uma balada maravilhosa, né? Eles conseguiram aquela coisa de fazer a grande balada, e é maravilhosa, e você ouve até hoje e fala, uau! Sem dúvida. E com uma textura que eu acho que o João Fusciante já coloca na guitarra, meio Jimi Hendrix, meio pop, que a própria guitarra, ela já te pega no começo, né? O riff, bam, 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 bam. Você já fica, nossa, que lindo. O que, que vem depois? Não interessa mais. Aí vem aquela melodia bonita, com a letra arrematadora, embalada naquele visual dele, sem camisa, LA, marrento da praia. Paramos de rir, né? Ficamos adultos. Quando começa a parte da melodia, daí quando ele começa Sometimes I Feel, é muito emocionante, gente. É muito emocionante. Essa música é muito linda. E foi a música que trouxe os Chili Peppers pro mainstream, né? Que fez eles ficarem conhecidos, assim. Sometimes I feel like I don't have a partner. Sometimes I feel like my only friend. Eu fiquei surpreso, pra te falar a verdade, com o sucesso que fez. Eu achei que ia fazer sucesso, mas nem tanto. Under the Bridge, eu achei que ia ser uma música pop e eu esqueci e acabou. Não, abriu as portas pra banda e eles se aproveitaram aí sim dos videoclipes, cara. Aí veio o Give It Away na MTV, o clipe Next Door, que fica em primeiro lugar, e começou a mostrar o Red Hot, pô, o Red Hot como uma banda mainstream, como uma das maiores bandas do mundo. Eu assistia o Give It Away no Disque MTV, eu menina. Eu assistia, não lembro se era Astrid ou a Cuca, mas eu assistia. E que era um clipe incrível. Aliás, eles sempre foram bons de clipes, né? Acho que eu apresentei todo dia na MTV. Eram os clipes mais pedidos, saca? Porque era uma coisa realmente divertida de se ver, né? Não, Under the Bridge, Give It Away, o próprio Breaking the Girl era disco MTV direto, parada da MTV direto, top 20, todos os tops assim, da MTV, todos os programas de parada, essas músicas estavam lá, e se você pegar um arquivo da época, é incrível, cara, era todo dia, a galera pedindo em massa, música em primeiro lugar. E o estouro do Nirvana, viraram os olhos da indústria para a cena alternativa, né? Então, quem produziu bons álbuns naquele período, se deu bem, né? Porque conseguiu mais visibilidade por causa disso, né? Porque a indústria também, opa, olha, isso aqui é legal. A visceralidade do Kurt Cobain e do Nirvana, né, e Nevermind, o estouro de Smells Like Teen Spirit, né, foi uma coisa avassaladora. E uma coisa que você vê, uma enxurrada assim, tipo, meu,
tsunami mesmo, sabe? Mais do que enxurrada. De chegar na cabeça dos programadores de rádio, a seguinte sinuca, cara. Falei, não, a gente tem que tocar isso aí, bicho. Todo mundo quer ouvir isso aí, não. É muito distorção, como assim? Muito barulhento, muito punk, muito rock, muito, né? Muito louco, não pode. Mas não, tem que tocar, porque a molecada quer ouvir isso aí, cara. Então, impôs a rádios que tocavam um popzinho açucarado a tocar essas músicas, porque a molecada queria ouvir isso. Acho que foi talvez a última época em que o rock era a música mais comercial, mais vendida. O Nirvana realmente abriu esse caminho. Era uma banda que eles não tinham nem essa noção de que eles iam fazer esse sucesso todo, né? Mas quando eu digo que os Chili Peppers foram uma das últimas bandas true, de rua, a atingir o mainstream dessa forma, é por causa disso. O Nirvana também. Porque várias bandas, principalmente as bandas de hard rock, Motley Crue e tal, viraram quase antagônicos do grunge, daquele som do começo dos anos 90, né? Os Chili Peppers não, os Chili Peppers conseguiram ficar ali, foram respeitados pelos novos que vieram. Então acho que foi uma banda que conseguiu, sendo um sobrevivente, né? Uma banda veterana que conseguiu sobreviver àquela onda indie alternativa dos anos 90 e conseguiu integrar de alguma maneira, não sei como, eles conseguiram integrar o mainstream. E a partir do momento que eles entraram, que pra mim foi Under the Bridge, que foi a música que os colocou ali no mainstream mesmo, com uma banda de estádio, eles nunca mais saíram, cara. E assim, nesse período, o que se lançava na MTV e fazia sucesso na MTV, as rádios iam atrás. Quando você ouviu o Blood Sugar, não tinha nenhuma música pra tocar na rádio. Você não vai, essa música não vai tocar. E tocou na rádio. Give It Away era um rap imenso, né? Imenso, com três refrões. Todos os três refrões são diferentes, um para, uma hora vai, um para, uma hora vem. Então eles conseguiram quebrar isso na música, né? Eles colocaram esse jeito alternativo nas rádios. Mas aquele disco, ele tem uma coisa, uma energia que é muito legal, né? E essa coisa do funk com tocado como punk, né? Tem uma pegada, tem porrada. É um disco assim que me surpreendeu, assim, né? Eu tomei um susto quando ouvi e falei, cara, isso é bom. Quando tem um terreno fértil para música, um cenário tão produtivo, gente produzindo a todo tempo, é mais instigante, um influencia o outro, os contemporâneos, eles se influenciam, mesmo sem ter ouvido um outro, porque às vezes você fala assim, nossa, eu pensei nisso, mas como? Eles estão lançando juntos, entendeu? Isso não só no local, né? Você vê na década de 70, quando tinha Bowie, e aqui tinha o quê? Nem Mato Grosso, né? Os Mutantes acontecendo, Secos e Molhados, e eles todos são meio parecidos, é uma mesma onda, assim, ninguém imitou ninguém, é todo mundo fértil, né? E, então, assim, a década de 90 é maravilhosa e tem muita coisa boa e eu acho que ninguém ficou pra trás. O Blood Sugar não ficou pra trás, o Nevermind não ficou pra trás. Então, acho que o Blood Sugar, cara, pra quem gosta de rock e quem acompanhou, é um dos 10 maiores discos já feitos de rock, né? Eu não acho que os críticos vão concordar comigo, porque o crítico, ele gosta de coisa que não toca na rádio, mas esteticamente, musicalmente, e até mesmo, como se diz, plasticamente, o Blood Sugar é uma bíblia. O Blood Sugar em 92, ele ainda era forte, aí entrou lançamentos de 92, então eu vejo ele no contexto de época um pouco mais até abrangente. Você olhando hoje, você olha ali e fala, nossa, cara, esse disco é de 91, né? Acho que é importante para ilustrar, o André Barcins, jornalista, ele fez uma entrevista com os Chili Peppers no final dos anos 80, e ele falou que ele ligou para a gravadora e os caras passaram o telefone da casa do Flea. E ele ligou, o Flea atendeu e falou, vem aí amanhã e tal, a gente faz a entrevista, que era um negócio ultra informal, eles ainda não tinham lançado o Blood Sugar. Depois ele tentou, acho que 2 anos depois saiu o Blood Sugar, ele tentou o mesmo processo, falou com a empresária, com o assessor, com não sei, e não conseguiu fazer a entrevista. Então a banda deu um passo ali justamente com o Blood Sugar, deixou a banda de uma postura de uma banda mediana de... Uma banda que tinha um público de 5 mil pessoas passou a ter 30 mil pessoas. Mas eles não pararam por aí, né? A banda, eu acho que especialmente o Flea, o Anthony, eles não conseguem sossegar.
graças a Deus, né? E quando a vida fica besta, eles falam, tive uma ideia. Californication, ele já é um disco assim, porque você pega o Blood Sugar, ele é meio preto e branco, né? As fotos são preto e branco, a próprio clipe de Give It Away é preto e branco, o clipe de Under the Bridge também, ele é meio down, né? Assim, ele é meio paradão, assim. Acho que no Californication eles já voltam com mais coloridos, assim, né? Tipo assim, apesar de ser um disco super sobre Califórnia e as questões lá do Anthony Kiedis, é um disco mais, eu acho que um disco mais porradão, assim, menos funk. Quando o Frusciante voltou, realmente acho que ele voltou revigorado, eu acho que ele tinha problemas com drogas e tudo, e ele voltou, é o grande criativo da banda, né? Era o grande compositor da banda, e o cara veio com tudo e com as composições. Foi a consagração de todo mundo bem, de bem com a vida, todo mundo limpo, os caras mais velhos, mais experientes, o Frusciante, cara, genial, né? Eles geniais criaram o Californication, que é um disco sensacional. Mas eu acho que o Californication fez esse sucesso todo por causa de Blue Sex. Porque é um álbum que as pessoas falam, uau! Com o Californication fez muito sucesso. E as pessoas que foram ouvir o Blue Sex e falavam, uau! Então, assim, é uma sequência, né? Impressionante. A música é assim, cara. Se você estoura um disco, e você manda o segundo disco tão bom quanto esse outro, aí é batata, explode. Eles fizeram essa tarefa dificílima, né? Que o Metallica, por exemplo, não fez. O Metallica mandou o Black Album e depois sumiu, né? Até o Nirvana também mandou o Nevermind, o outro já era meio... Não foi aquele... Né? Pearl Jam Eden, mandou o Ten também, na hora que mandou o outro, já não foi. O Red Hot conseguiu mandar mais um golaço. Aí fudeu, né, cara? O Californication é um disco unânime, né? Não tem... Ninguém que não goste daquelas músicas, que eu acho que é um disco que teve músicas que tocaram até demais, mas pro Red Hot eles viraram a grande banda, foram headliners de todos os festivais. Pega até, por exemplo, a On The Road. Quando eu vi a primeira vez, falei, caramba, isso nunca vai tocar no rádio. Essa música é tão doida, porque ela é tão alternativa, a estrutura dela, começa com baixo com distorção. Entra a bateria comendo, a guitarra para tudo. Aí vem um baixo de funk clássico, o cara repando. Depois entra no refrão, depois volta pro negócio. Falei, cara, isso não vai tocar no rádio. Estourou, né? Quer dizer que, falei, cara, eu tava completamente errado. Estourou. A banda devia estar esperando um momento desses, de um disco mediano que foi o One Hot Minute, apesar de ter músicas muito boas e tal. Mas o Californication é aquele disco que os caras acertaram a mão e estouraram várias músicas. Qualquer programa que você tinha na MTV tinha o Californication, né? Era Parada, outros programas da casa também, o clipe rodava doidado. Quando eu virei DJ do Disc MTV, meu primeiro dia de Disc, eu chamei, o primeiro clipe que eu chamei foi décima posição, Red Hot Chili Peppers, Californication. Então eu sei, decoro o clipe, sabe assim? Chegou até o porteiro do prédio cantar a música sem saber quem que era, saca? E eles, na minha opinião, ali se tornaram a banda número um do mundo. E os caras já eram conhecidos na mídia, e aquilo consolida, né? Os caras passam realmente por... É difícil uma banda todos serem hero, né? No rock tem isso, né? O Red Hot era uma banda que todo mundo conhecia os quatro caras. Né? O Flea, de repente, a única banda do mundo que você tem um baixista que bobear, ele é mais famoso que o vocalista,
né? Ele é mais ícone que o vocalista. Como que os caras conseguiram, eu não sei. E veio o Fuciante também na mesma linha ali, cara. E o Chege. Então, acho que o Californication consagra a parada toda ali e fala assim, galera, não vai ter jeito não. Vocês podem não gostar, viu? Mas nós somos foda e nós vamos ficar aí por muito tempo e começa a virar referência pra todo mundo, né? Quando eles acharam que eles iam estourar com o Blood Sugar, daí veio By The Way, entendeu? Aí veio depois Californication e eles só foram numa crescente, né? Eu acho que o disco seguinte foi feito meio com sobras, músicas que sobraram do Californication, que é o By The Way, que é um excelente disco também. Então, pra você ver como eles estavam redondos no Californication. Standing in line to see the show. A banda acho que encontrou a fórmula do rock, entre aspas, mais pop, que pudesse tocar no rádio, que agradasse a todo mundo, desde o fã de pop mais jovem até o cara que curte rap. Eu não sei se o que acontece com as bandas, o que eles bebem, o que eles comem, que depois de um certo tempo, eles jogam por uma sonoridade mais pop mesmo. Mas assim, isso às vezes a gente fala de maneira pejorativa, às vezes não é. Às vezes é simplesmente porque depois que eles fizeram tudo aquilo que eles queriam fazer, eles querem fazer uma música agradável para todo mundo. Então, você joga, acaba jogando uma sonoridade mais pop. Quando você consegue, né, esse balanço, né, esse equilíbrio, né, entre a sua essência e o pop, né? Que, aliás, assim, cada um tem o pop que merece, entendeu? Cada um tem o seu pop, né? Quando você consegue esse equilíbrio, aí é legal, né? Você consegue atingir mais gente. Isso aconteceu com Metallica, isso aconteceu com Chili Peppers, isso aconteceu com Nirvana. Ninguém odeia o Red Hot Chili Peppers, né? Se você pergunta para um fã de rock, ele vai achar uma banda legal. Se pergunta para uma pessoa que gosta de pop, ela gosta do Red Hot. Então, é uma banda que tem uma rejeição muito baixa, né? Então, eles acho que encontraram essa fórmula de agradar a maioria do público. Tanto é que acho que eles usam até hoje essa fórmula de se manter, né, como uma grande banda ao vivo. Eles tiveram momentos difíceis, né, na carreira, principalmente por conta de saída do John Frusciante, problemas pessoais que eles tiveram também. Pra quem gosta do som deles, pra quem acompanhou a trajetória deles, cara, esses caras estão garantidos aí, sabe? Eu não acho que eles são capazes de fazer uma grande cagada na carreira, não. Esses não são do tipo de cara que vão chutar o balde aí e estragar o que eles já fizeram, entendeu? Eu boto fé que esses caras vão estar sempre produzindo coisas interessantes, com o frescor do momento, da atualidade, sem deixar de lado o estilo que construiu, sabe? O nome da banda. O segredo do Chili Peppers é ter se renovado a cada geração. E ter melhorado, cara, incrivelmente. Os caras, cara, quanto mais velhos, estão ficando melhores. Embora eles tenham um som muito característico, se você ouve um Chili Peppers de 90 ou de 2017, você vai reconhecer, mesmo antes do Anthony começar a cantar. Mas eles sempre dialogam com o que tem de contemporâneo, embora eles mantenham sempre aquela dinâmica de fazer aquela parte da música mais rápida, não sei o quê. Mas eles sempre dialogam com o contemporâneo, e eu acho que tem uma outra coisa, que eles fazem mais com o corpo das pessoas do que com o ouvido, faz com que as plateias deles se renovem. Então tem uma molecadinha de 10 anos hoje que adora Chili Peppers. Se um adolescente assim ouve aquele som e vê aqueles caras no palco, vai falar: uau, esses tiozinhos mandam muito bem. Time,
Você pega hoje um rapaz de 14, 15 anos, ele pode não conhecer um monte de banda da época do Chili Peppers, mas ele conhece o Red Hot Chili Peppers. Eu tenho sobrinhas de 16 anos que ouvem, se toca no rádio, elas sabem todas as letras das músicas novas. Eu acho isso muito louco. Quando eu era molequinho, eu ouvia coisas muito antigas, eu ia atrás, nossa, de onde é essa banda? Os lançamentos não são esses. Eu tô ouvindo um negócio, pô, lá dos anos 70, 60, deixa eu ouvir isso, né? Não é novo, é velho, mas você se interessa. Então você, quando a banda é forte, tem qualidade, faz um puta som legal, ela faz isso mesmo, ela leva várias gerações. A banda não parou, a banda não estagnou, a banda não se repetiu, a banda continuou fazendo shows espetaculares, viscerais, enérgicos, e isso conquista qualquer um. Eles fazem som legítimo, genuíno, um som muito próprio, tem uma característica muito deles. Eles forjaram isso através da busca em estilos diferentes, que a gente já falou aqui. Eles influenciam na questão da moda, né? Eles lançam tendência com relação a isso. Então, a partir daí, influenciando no comportamento, né? Que é a máxima do rock, cara. O rock é talvez o gênero que mais interfira no comportamento. O rock é um estilo de vida, é uma maneira de você enxergar o mundo. Eles têm a essência de uma grande banda, né? Então, quando você tem isso, você consegue atingir diversos públicos, né? Você não precisa falar a mesma língua de uma pessoa mais nova para o cara apreciar, né? Se você for analisar as grandes bandas, desde de Beatles, depois Queen, Led Zeppelin, The Cure, The Smiths, as bandas dos anos 80, depois Radiohead, Rage Against the Machine, Pearl Jam, as bandas que surgiram nos anos 90. Todas essas bandas, elas têm essa fórmula de ter um grande show, excelentes músicas, muito bem pensadas, boas letras. O Red Hot tem um elemento extra, que é um pouco de humor. O que eu mais gosto neles, na verdade, é o fato deles estarem cantando coisas sérias, muitas vezes, mas eles aparentam não se levar muito a sério. Então, tem sempre uma gotinha de sarcasmo ali. Isso eu gosto bastante, assim. Eles não ficam assim, somos fodões. Olha, eles tocam, cara. São excelentes músicos e talvez seja a chave, né? Essa fixação pelo hedonismo, né? Pela diversão 24 horas, que eles passam, que não era assim, que a banda tem várias tragédias e tudo mais. Mas a imagem que todo mundo tem é isso. É uma banda que passa uma coisa divertida. E o que é o rock, se não for diversão? Então os caras sintetizam o que é o rock, o que é a juventude para as pessoas. É uma banda que eu respeito e mantive o respeito. Muitas bandas dos anos 80, 90, eu cansei delas e falei, putz, cara, vocês me enganaram durante um tempo. Red Hot Chili Peppers está aí até hoje. Eles são uma banda fundamental no rock, que é uma banda que é aquele visual, aquela postura deles, a postura no palco, o lance sem camisa, o lance divertido e... Acabou, não tem tantas bandas assim, cara. Então eles preenchem uma lacuna ali até hoje. Eu não vejo nenhuma banda que faz com aquela classe que eles fazem, pelo menos o que eles tentam fazer. Respeitar a música no palco e tocar, igual o Flea fala, como se fosse o último show da sua vida e foda-se. Se você está ganhando $1,000 ou $1,000,000 ou $20, ou se é para 20 pessoas ou para 10 mil pessoas. É muito difícil a banda ter isso. Apesar de todos já terem passado dos 50 anos, você não vê como uma banda velha, você não vê como uma banda que envelheceu. É incrível, você vê os Chili Peppers, não interessa se eles estão enrugados, é o que eles representam. Exatamente isso, eles conseguiram manter, tanto que eles tocam sem camisa até hoje, né? Aquele, manter os cabelos, né? Ninguém ficou careca ali, né? Tá todo mundo ainda bem, né, cara? Então é uma banda que realmente conseguiu manter uma imagem que vai manter essa banda até o final, até quando eles puderem tocar, cara.
Jagger ainda é irmão gêmeo do Will Ferrell, cara! Sensacional! Já vi os dois tocando juntos? É incrível! Põe um trechinho! Chat. Go to commercial. Might want to go to commercial. Chat. All right. Do you have a response? Roll the credits.